Solicito os senhores vereadores que registrem a presença para o início desta sessão extraordinária. Marilena. Bem, senhores, havendo o número regimental e sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão extraordinária e a convocação e a matéria seguinte. Convocação da 12ª sessão extraordinária da 15ª legislatura em 20 de dezembro de 2010, nos termos da Lei Orgânica de Jundiaí, artigo 37, o Regimento Interno, artigo 87, convoca os senhores vereadores para a sessão extraordinária, a realizar-se 20 de dezembro de 2010, com início às 15 horas, para apreciação da seguinte matéria. Projeto de Lei 10.761 de 2010, do senhor Prefeito Municipal Miguel Haddad, inclui no currículo escolar a educação ambiental. Segundo item é o projeto de lei complementar 918 de 2010, o senhor prefeito municipal Miguel Haddad altera, altera o código tributário para reformular a taxa de fiscalização da licença para execução de obras de construção civil. Terceiro item é o projeto de lei 10.774 de 2010, do senhor prefeito municipal Miguel Haddad. Altera a Lei 4.195, de 93, para estender ao professor ajuda de custo por uso de veículo próprio, no caso que especifica. Quarto item é o Projeto de Lei 10.781, de 2010, do senhor Prefeito Municipal Miguel Haddad, autoriza convênio com a Associação Fundo de Incentivo à Psicofarmacologia para execução de procedimentos para diagnósticos por radiologia. Quinto item é o projeto de lei complementar 917 de 2010. Senhor prefeito municipal Miguel Haddad institui o novo estatuto dos funcionários públicos. Sexto item é o projeto de lei 10.773 de 2010. Senhor prefeito municipal Miguel Haddad altera a Lei 5.894, de 2002, para reformular o cálculo da contribuição
e dos benefícios do Instituto de Previdência Municipal de Jundiaí, Imprejum. Senhores vereadores, essa presidência também logo após esta, a 12ª sessão extraordinária, essa presidência convoca os senhores vereadores, logo após essa sessão, para a 13ª sessão extraordinária da 15ª legislatura, em 20 de dezembro de 2010, que tem na sua pauta o projeto de lei 10.783, de 2010. O senhor prefeito municipal Miguel Haddad reclassifica e autoriza concessão administrativa de uso e doação de áreas públicas situadas em Vila Hortolândia ao Serviço Social da Indústria, o SESI, para instalação de unidade escolar e isenta de tributos o concessionário. Portanto, senhores, logo após a sessão extraordinária, teremos mais uma sessão extraordinária. Vamos passar, então, senhores vereadores, ao primeiro item da ordem da sessão extraordinária. Projeto de lei 10.761, de 2010. O senhor prefeito municipal Miguel Mubada Haddad inclui no currículo escolar a educação ambiental. Está em discussão o projeto de lei 761, de 2010. Vamos colocar em votação o projeto de lei 10.761 de 2010. Em votação, senhores. Com 14 vereadores, pela aprovação de 14 vereadores, um vereador ausente, essa presidência, que regimentalmente não vota, está aprovado o projeto de lei 10.761 de 2010, senhor prefeito municipal, que inclui no currículo escolar a educação ambiental.
Essa presidência irá suspender os trabalhos por até 10 minutos necessários para que a gente possa analisar aí um questionamento da vereadora Marilena. Está suspenso os trabalhos por até 10 minutos.